porque as florestas marinhas ocupam grande parte das zonas costeiras de águas frias e temperadas, têm uma grande importância nos ecossistemas, não só em Peniche, mas em todo o mundo. Fazendo uma analogia com as florestas em terra, imagina que as florestas em terra desaparecem, logo aí toda a fauna e a flora que também vive associada desaparece, não é? Portanto, serve de habitat, de alimento, contribui para a produção de oxigênio, de oxigenação das águas, são super importantes na absorção de dióxido de carbono, filtram a água de nutrientes, portanto temos aqui uma panóplia de bens, de funções que estas florestas nos trazem. O planeta Terra, mas devia ser ao contrário, devia ser o planeta Oceano, porque há mais oceano, há mais mar do que terra, e nós somos 80% de água, portanto quase toda a vida vem do oceano, portanto nós temos que cada vez mais cuidar da nossa casa, que é o nosso planeta. O objetivo é ajudar a regeneração da floresta de algas. As primeiras algas com crescimento controlado em laboratório já foram lançadas ao mar em Peniche, depois de 2 meses no berço. O Regeneration Surf é uma coligação de 4 organizações ambientalistas e é um dos 5 projetos a nível mundial que estão a ser apoiados financeiramente pela Liga Mundial de Surf. O projeto contou com atletas, ambientalistas e cientistas e nem mesmo o tempo cinzento, nem o mar picado pelo vento sul, assustaram os participantes. Partiram da Prainha de São Pedro, junto ao Museu Nacional Resistência e Liberdade, na Fortaleza de Peniche. Surfistas e ambientalistas pegaram nas pranchas e remaram até ao local escolhido para depositar as pequenas algas no fundo do mar. Vir aqui a Peniche e fazer parte deste movimento é super inspirador. Já apanhei altas ondas, desde os supertubos ao baleal, já entrei em vários campeonatos no WCT em Peniche, e poder de alguma maneira dar de volta a Peniche e contribuir com a nossa ação foi super gratificante. Foi super inspirador ver que é um trabalho em conjunto, não é só dos cientistas ou dos biólogos ou dos surfistas locais, não é uma junção para um bem maior. E temos libertado aquele kelp, foi uma forma de ativismo, no fundo estamos a plantar uma pequena semente no mar, e o mar que tanto nos dá, que no fundo é dos maiores pulmões da terra, ainda falta um bocadinho mais de consciencialização, principalmente na parte pescatória, em que encontramos bastante plástico no oceano, devido às redes de pesca, mas também devido ao nosso consumismo aqui na terra, as garrafas de plástico. Uma alga faz a diferença no nosso ecossistema, é o pulmão do nosso planeta. Temos que acordar, é agora o wake up, porque a natureza está, nós estamos a poluir cada vez mais e temos que cada vez mais acreditar num mundo melhor. É sempre gratificante ajudar a natureza e realmente somos todos um, nós sem a natureza não vivemos. É no fundo o equivalente a plantar uma árvore, ou seja, eu acho que, quer dizer, fazer parte deste início foi realmente muito especial e fiquei super grato pelo convite. É fundamental conservar as coisas, ter cuidado e ter esta apreciação realmente pela nossa costa, pelo nosso mar e pela beleza natural que tem. As sementes das algas são apanhadas no mar e levadas para o Laboratório do Mar de Leiria, onde são criadas durante 2 meses no ambiente ideal para o seu crescimento e ficam logo coladas à gravilha para não se perderem no oceano. Com a encomenda entregue com sucesso, os participantes visitaram depois as instalações, onde já se desenvolve a próxima geração de algas e que ficam localizadas mesmo ao lado do Porto de Peniche.